Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Pressão arterial abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.